colégio religioso de elite, o Sacré-Cœur de Marie. Toda a minha escolaridade, desde o primário, ginásio, depois fiz clássico. Fiz clássico no momento que coincidiu com a aprovação da primeira lei de diretrizes e bases, do que resultou assim, uma anomalia na formação, porque eu acabei ficando sem algumas disciplinas científicas de uma vez. Então, tenho uma escassíssima formação científica e uma valorização da parte de línguas, história, essas coisas. Acho que essa formação, talvez o principal traço, assim, em termos de alguma forma, né, ficou, talvez seja assim, a relação com a cultura francesa, com a língua francesa, porque o colégio tinha francês desde a terceira série do primário. E eu também tive a sorte, uma das melhores professoras que eu tive era uma professora de francês, que trabalhava muito com literatura francesa. Então, acho que essa foi talvez uma das coisas mais importantes, eu acho, que eu tive na formação. Até porque ela tinha um gosto, assim, então eu lia as tragédias francesas e coisas assim. Então, acho que foi uma coisa que talvez tenha sido a principal coisa na minha formação. É, o contato com essa religiosa que deixou o hábito depois, que se chamava, eu não sei o nome de pessoa dela, né, mas que se chamava Mère Trindade. Bom, em seguida eu entrei para fazer pedagogia, né, eu fiz o curso de pedagogia na USP, daí me formei em 67, fiquei 3 anos em casa, sem trabalhar e sem estudar, e daí eu resolvi fazer um curso de pós-graduação, quando eu estava justamente abrindo o curso de pós-graduação em 70, né? Só que, muito curiosamente, o pós-graduação que eu prestei foi de psicologia. E eu entrei, mas também, muito coincidentemente, a matrícula se atrasou por 6 meses e, no início do curso, e a matrícula, nesse momento, o meu segundo filho nasceu. Então, inviabilizou a minha entrada na psicologia e eu acabei, 6 meses depois, entrando no mestrado na educação. Eu acho que foi muito importante a minha formação, tanto na graduação como na pós-graduação, mas eu tenho uma relação com a formação escolar que foi sempre uma relação assim, de alguma coisa com a qual eu rompi em seguida, né? Então, eu adorava os professores do clássico. Quando eu entrei na pedagogia, eu desmontei tudo e passei para outra coisa. Quando depois eu, não digo que seja a entrada na pós-graduação, mas eu, a ampliação de cursos que eu fiz a partir da pós, contatos com pessoas, né, que daqui a pouco eu vou nomear, porque eu quero falar um pouco dessa formação extraescolar, que eu acho que para mim ela é até mais importante, sempre fizeram assim com que eu sempre demolisse o que eu tinha tido antes e lógico que guardando alguma coisa para passar para uma outra coisa. Eu acho assim que, eu acho que o que é importante dizer no caso da minha formação da graduação é que na época que eu fiz pedagogia, o curso, bom, foi um momento em que estava sendo extinta a cátedra, estava sendo autonomizada a faculdade de educação da faculdade de filosofia e ciências e letras, na ocasião, da USP. E quando eu fiz a graduação, eu acho que foi muito importante o tipo de, no caso, pela trajetória que eu vim a seguir depois, o tipo de estruturação do curso de pedagogia que existia então, porque ele tinha uma estruturação que depois foi inviabilizada pela legislação seguinte e teve que ser mudado, mas que ele trabalhava com a ideia de conjuntos de concentração. E eu entrei para o conjunto de História e Filosofia da Educação. Então, eu tive uma formação concentrada nisso, tinha algumas disciplinas básicas só comuns, uma turma muito pequena, assim, de uma meia dúzia de alunos. E eu acho que na graduação, a presença maior que eu tive de formação, quase que exclusiva, foi do Roque Spencer Maciel de Barros. Por quê? Porque ele, a minha turma foi uma turma muito excepcional, segundo a avaliação dele. Quer dizer, parece que os melhores colocados no vestibular foram para esse conjunto.
E ele, por alguma razão, eu acho que justamente no momento em que o curso de pedagogia estava se transformando em faculdade, ele estava muito interessado em vamos dizer, construir novos talentos, né? Então, ele, na verdade, ele monopolizou a formação. Ele, único, tive um semestre com o Villa-Lobos, que depois foi meu orientador de doutorado. Tive cursos de história com a Maria de Lourdes Aydar, mas tive a maior parte dos cursos de história e de filosofia com o Roque Spencer Marcel de Barros, que acompanhou toda a formação. Evidente que eu tinha, nessa ocasião, inclusive, meu pai era professor lá, era o professor catedrático da faculdade, o antigo catedrático, e nessa ocasião ele não estava, na graduação, ele não estava na faculdade, a maior parte do tempo. Por outras atividades, entre elas, nessa ocasião, ele dirigiu o Centro Regional de Pesquisas Educacionais, ele foi reitor da Universidade de Brasília, ele trabalhou no convênio MacUside, ou seja, foi uma temporada que ele ficou muito fora de São Paulo. Mas isso não fazia com que eu me afastasse, né, da relação com ele, e era interessante porque ele tinha com o Roque Spencer uma relação assim, de muita ironia. Então ele me pedia para eu contar os cursos e na risada, agora então o Roque inventou essa, algumas coisas assim. Então, eu, com isso, eu acabei tendo uma relação distanciada com a formação que eu estava recebendo também, né? Acho que isso é importante de dizer. Eu acho que foi um período difícil para mim, porque foi um período em que a situação que ele passou na Universidade de Brasília foi uma situação que teve muita repercussão para a família toda, e imagina, eu estava no próprio curso de pedagogia, movimento estudantil, toda a crítica, né, que existiu com relação a ele. Foi um período muito difícil, assim, para mim, desse ponto de vista, assim, de lidar com essa questão, de você ter seu pai, assim, nas primeiras páginas do jornal, criticado, e algumas vezes caluniado, outras vezes criticado com razão, mas muitas vezes caluniado, porque acho que houve mesmo uma campanha de calúnia muito forte contra ele. Então foi uma situação muito, muito difícil para mim, muito difícil. Talvez até por conta disso é que eu tenha, num certo momento, pensado em abandonar tudo e ter ficado esses 3 anos sem trabalhar. Bom, a pós-graduação foi, de certa forma, foi um retorno, né, que eu vi que eu não estava mesmo querendo ficar assim, afastada da vida acadêmica, né? E foi curioso que realmente quase que eu fui para a psicologia e acabei entrando. E, bom, eu vou fazer primeiro assim, um histórico, depois acho que eu vou fazer uma coisa mais reflexiva que mexe com algumas coisas. Eu entrei na pós-graduação, ainda com, meu pai ainda era vivo, falo isso porque ele, na ocasião, era o diretor da faculdade, e o meu orientador foi o Eládio Antunha. Só que, na verdade, com o meu mestrado aconteceu uma coisa muito interessante, eu acho, que eu gosto sempre de contar, porque, na verdade, o tema do meu mestrado foi o meu pai, que me deu por conta de uma leitura de juventude dele. Só que ele misturou pai e filho, e ele pensou que pai e filho fossem a mesma pessoa, porque existe o Licínio Atanásio Cardoso, né, que é aquele autor do Ensino que nos Convém, que é uma obra monumental, positivista, e tem o Vicente Licínio Cardoso, que é um dos propagandistas do chamado entusiasmo pela educação, a coisa de pensar o Brasil, etc. E ele achou que os dois eram a mesma pessoa. E eu comecei, daí ele morreu, e eu, quando ele morreu, inclusive, eu passei um período que o meu orientador me sugeriu, eu estava muito impactada, que eu mudasse, que eu fizesse um mestrado sobre o meu pai, e eu até tentei, mas depois eu resolvi desistir, porque realmente, e não me arrependo, porque, enfim, seria uma coisa inviável. Daí retornei, então, já estava assim com o prazo. Não era, os prazos eram mais flexíveis, né? Mas eu estava, de qualquer forma, adiantada já com toda no tempo do mestrado. E eu resolvi, então, voltar ao tema. E daí eu acho que é interessante referir essas coisas, porque são coisas casuais que tem, né? Foi gozado porque eu
eu comecei a localizar o material, comecei a descobrir que eram dois, né? E, mas daí eu era casada, no primeiro casamento nessa ocasião, e a família do meu marido era daqui do Rio, do meu ex-marido, né? E eu pedi a uma tia dele, que era muito minha amiga na ocasião, que procurasse para mim coisas nos sebos, tudo. E ela achou, mas coincidentemente ela achou, confundindo de novo, sobre o pai. Mas daí deu muita sorte, porque nessa era um folhetinho assim que me apontou para a família aqui dos Goicoechea, que eram quem estava com os arquivos do, devem estar até hoje, do Vicente Licínio Cardoso. E com isso eu tive assim um acesso a toda a documentação dele, assim, as cartas. Ele se suicidou, né, em 1931. Ele se suicidou assim decepcionado com o andamento da luta pela causa educacional e muito desgostoso com o fato de ter sido, da Revolução de 30, ter sido deflagrada. Então, assim, ele estava assim, achando que os dias seriam terríveis e que as coisas estavam... Enfim, ele se mata. Então, mas aí eu acho que foi interessante, porque veio com a documentação pessoal dele, apareceu toda uma relação com, eu já estou falando de pesquisa, eu disse para você que não dá, apareceu toda uma relação com a BE, que ninguém sabia que ele tinha. Ele foi, daí, então, com a documentação dele é que apareceu e foi uma via pela qual muitas das tensões, das disputas e dessas questões que apareceram na BE estavam presentes, né? Ele briga com a diretoria da BE, ele era presidente da BE, em 29, e ele briga com a ala católica, né? Então ele começa a criar a Federação Nacional da Sociedade de Educação pelo Brasil afora, e a BE Carioca desautoriza, enfim, é uma briga bastante feia, mas que permite exibir um pouco quais são as posições e as contraposições dos educadores internacional. Então, por exemplo, figuras como Fernando Azevedo, Lourenço, não estavam com a BE, que estavam com os católicos, estavam nessa federação, nesse momento de 30, né? Então, assim, acho que foi uma entrada interessante para perceber. Bom, mas enfim, daí eu fiz o mestrado, daí, quando eu terminei o mestrado, eu também me separei, né? Eu acho que com isso também eu tive uma parada maior, assim, de recomeçar a vida, foi uma separação meio complicada, meu pai também tinha morrido recentemente, e eu demorei para retomar o doutorado, essas coisas até eram possíveis antes, né? Mas eu entrei no doutorado só em 80, eu defendi em 75 e entrei só em 80. Daí eu já entrei com o João Eduardo Villa-Lobos, eu acho que a eleição por ele foi uma eleição assim, um pouco afetiva, porque eu acho que era uma pessoa que gostava muito do meu pai gostava muito dele. Eu até tentei umas outras orientações, mas eu não consegui, porque as pessoas achavam que eu não podia. Sabe, eu, inclusive, nesse momento, eu fiz uma entrevista para doutorado na filosofia, e foi com o Paulo Arantes, e ele olhava para mim e disse, mas você, a filha do Laerte, quer vir aqui? Não, eu não posso te aceitar. Sabe, quer dizer, uma coisa interessante assim. E não posso te aceitar, porque eu vou criar uma indisposição com o pessoal da educação. Eu sempre tive essas histórias. E mesmo lá dentro da educação, eu não me lembro, que, não sei se eu procurei o Celso Basgo ou o Zé Mário, um dos dois, que também disse, não, a expectativa é que você vai ficar com... Então, acho que essa coisa de ser filha do Laerte é uma coisa que marcou muito, né, as coisas. Bom, mas de qualquer forma, marcou para o positivo e para o negativo, né? Eu acho que é uma coisa que não dá para a coisa. Agora, bom, daí eu fui fazer a tese sobre a BE, e depois disso, acho que a partir daí, depois eu volto a falar disso mais especificamente quando mexer com a pesquisa, né? Mas eu acho que o que seria legal trazer um pouco nessa coisa da formação é um pouco essa ambiência exterior, porque eu acho que ela acabou por ter um papel formativo maior para mim do que eu acho que é puramente a educação, vamos dizer, escolarizada, né? E eu começaria nisso, assim, ainda com uma convivência de criança num ambiente que era um ambiente muito... A minha primeira, né, na época, assim, até... começo mesmo, comecinho da infância, assim, foi muito... E até a década de 60 isso permaneceu um pouco, porque depois houve a ruptura. Eu acho que foi muito marcado pela amizade do meu pai com o Florestan Fernandes, que nós éramos vizinhos, né? Morávamos vizinhos,
E acho que era uma questão interessante, porque tinha uma tensão entre eles que era muito instigante. E eu era daquelas crianças que ficavam ouvindo discussão, que vai ouvindo conversa, sabe? Que era essa tensão. Então, acho que é uma coisa que eu carrego entre filosofia e sociologia, né? Então, ele sempre vinha e colocava assim, as questões de sociologia, desqualificando um pouco as entradas filosófico-históricas do meu pai. Enfim, então, meu pai... Enfim, era uma coisa assim que eu percebi muito mal, porque era muito criança, não sabia. Mas, enfim, era um clima assim, que eu peguei muito e um clima da própria produção, do trabalho, das teses do meu pai. Então, um pouco essa relação então, com o trabalho intelectual, que meu pai não era uma pessoa assim, que eu digo, tem pessoas que viram, o meu marido atual é assim, quer dizer, ele quer trabalhar, pode cair o mundo do lado dele, que ele não se importa. Não era, meu pai era daqueles que precisava fazer as crianças ficarem quietas, porque ele precisava se concentrar, então isso fazia com que todas as questões fossem muito centrais, né? Mas eu diria assim que, para além disso, eu acho que, na verdade, as minhas preferências sempre foram muito marcadas por essa relação com o meu pai, né? E eu acho, inclusive, assim, também de novo, para o bem e para o mal, eu acho que, porque eu queria, na verdade, o que eu gostava era fazer filosofia. E aí fui desencorajada por ele, porque ele vinha da filosofia, né? Ele teve a formação em filosofia, ele era assistente do Cruz Costa na Faculdade de Filosofia, e ele só saiu para a educação quando ele foi prestar cátedra. Então, eu acho que isso é importante também, porque esse grupo que vem com ele, os assistentes dele, traz essa formação da filosofia. Isso, acho que isso é um elemento muito importante para a gente frisar. Mas não é de qualquer filosofia, né? Eu acho assim que... eu acho que o Bruno Bontempi trabalha bastante isso, inclusive eu dei muitas pistas para ele, que no começo, inclusive, eu só deixei de ser orientadora dele quando ficou definido o que ele ia fazer sobre a cadeira de História, Filosofia e Educação. Mas eu dei muitas dicas para ele, coisas para ele, e passei documentação, tudo, e eu acho que ele trabalha bem essas questões. Mas porque era uma concepção de filosofia, que da filosofia como história, muito ligada a um professor que hoje é desconhecido na França, porque parece que ele foi fazer outra coisa, que era o Jean Mauguet, que, aliás, dá nome ao centro dos alunos da Faculdade de Filosofia hoje. Mas que é um professor assim, que veio com a missão francesa, né? E que depois parece que ele largou a vida acadêmica. Então, poucas pessoas conhecem ele aqui, conhecem ele na França mesmo. Mas parece que, no caso, chega a ter um artigo do meu pai escrito no jornal em que fala um pouco qual era essa diretriz, né, dessa coisa da filosofia como história, mas que era uma crítica a um trabalho com a filosofia como sistema, que era a ideia de você historicizar essa... Mas não era uma história, quer dizer, era uma historicização da filosofia, mas sem que isso implicasse uma interpretação sociológica desse tipo, né? Então é uma... Teria que ver bem como que essa... Acho que o Bruno trabalha isso mais teoricamente. Mas, de qualquer forma, era uma filosofia que se relacionava com a história. Mas eu diria assim, que na concepção do meu pai, era mais uma subordinação da filosofia à história. Mas, e isso também no Villa-Lobos. Mas que no Rock, eu diria que era o contrário. E eu acho que é contra essa concepção que eu acho que vai ser importante referir depois, que eu passei a lutar muito, que era uma ideia de, vamos dizer, de uma subordinação da história à filosofia, né? Quer dizer, a ideia de efetivamente você ir buscar na história, nem eram valores, porque ele fazia uma crítica a uma ética material, mas ir buscar elementos, de alguma forma, para você ter as finalidades da educação, entende? Então, era uma subordinação da história à filosofia. E acho que essa visão foi uma visão que encontrou... Agora já estou entrando num tema que eu pensei da palestra de tarde. Mas eu acho que essa visão é uma visão que encontrou mais eco, né, do ponto de vista, porque ela tinha, vamos dizer, uma tradição que vinha desde os anos 30, que, vamos assim dizer, levava a uma certa concepção de filosofia com relação à qual essa concepção se acomodava melhor, né? Mas acho que a gente depois pode falar mais disso mais detalhadamente. Agora, eu acho que, além disso, eu tive outras influências formativas muito fortes. Sempre assim, eu diria pessoas que...
Eu acho que uma muito importante foi um professor que era muito meu amigo, que, com quem eu comecei a trabalhar com filosofia, que morreu recentemente. Eu era professor da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que é o Baltazar Barbosa Filho. Então, eu tive uma amizade muito intensa com o Baltazar e com o Baltazar, e trabalhei muito em filosofia com ele. E eu acho que muitos dos elementos assim, críticos que eu comecei a construir e comecei as leituras que eu comecei a fazer, todo o distanciamento que eu construí com relação à formação que eu tinha recebido na graduação, eu devo muito às conversas, às discussões, às leituras, e passando, inclusive, por questões ligadas até assim, a questões de linguagem, da filosofia analítica, mas também Merleau-Ponty, e também um modo de trabalhar com filosofia, etc. Eu não sei se era eu que comecei a falar, ou se o meu pai chegou a falar nisso, mas era um pouco essa ideia assim, de que você lê o Fernando de Azevedo, você necessariamente acha um assunto para você pesquisar. Eu não me lembro se foi, entende? Se foi uma opinião que eu formei na ocasião, ou se foi uma coisa que eu ouvi ou dele, ou do Eládio, ou se foi, eu não sei dizer, mas é uma coisa assim, bastante, bastante importante. Agora é interessante, né? Porque esse equilíbrio, quer dizer, porque na verdade a marca sociológica no Azevedo é muito forte e o meu pai tinha toda a relação de querer se distanciar dessa questão. E acho até que, pensando bem assim, essa questão da periodização que ele propõe, eu acho que é uma forma também de marcar essa distância, porque ele estabelece um critério de periodização interna, né, em torno da discussão que ele faz. E, bom, a docência. O curioso é que também eu não entrei para a Faculdade de Educação para trabalhar nem com História nem com Filosofia. Eu fui convidada pela professora Amélia Americana e pelo professor Quirino Ribeiro para trabalhar com Educação Comparada. E como a Educação Comparada era pouca carga didática, eu estava no mesmo departamento que a didática, eu daria didática para a licenciatura. E foi assim que eu comecei a trabalhar, com o professor Quirino e com Introdução à Licenciatura. Só que isso foi em 70, e com a morte do meu pai em 72, que durou um ano e meio só, o Roque me convidou se eu não queria ir para o departamento. Na ocasião, ele era o chefe do departamento. E eu agarrei a coisa mais do que depressa, mas com olho na filosofia também, e não na história. Tá? E, só que lá no Departamento de Filosofia e Ciência da Educação, o grupo de História e Filosofia era um grupo uno, não tinha essa separação que existe hoje, né? Quer dizer, então, até por conta da concepção. Mas uno, inclusive, assim, era uma questão meio complicada, porque a gente tinha uma carga enorme na graduação de História da Educação, História da Filosofia e Filosofia da Educação. Acho que não tinha mais História da Filosofia nessa ocasião, não estou lembrada agora. Mas, enfim, de qualquer forma, era uma carga enorme de História. Tinha todos os semestres e, quando entrava Filosofia, ela duplicava. Quer dizer, tinha História e Filosofia, que ela entrava Filosofia entrava no primeiro e no quarto. E havia uma certa expectativa de que o pessoal circulasse em todos os cursos de rodízio. Então, isso começou a incomodar muito alguns, entre eu e a Maria Lúcia Burke, ex-Scheffler, a gente estava muito incomodada com isso, porque a gente tinha uma vontade assim, de se especializar mais, e você ficava tendo que ir para um lado. Mas isso foi um pouco depois. E quando eu entrei para trabalhar com filosofia. E foi muito gozado, porque acho que na primeira vez que foi a substituição de cursos, a Cíntia foi parar com um curso com o Baltazar, foi aí que eu conheci o Baltazar. E eu estava num outro lá, que eu não me lembro qual era. Mas daqui a pouco ela entra na sala, e ela foi então, ela foi à distribuição, ela foi conversar com o Baltazar para ver como é que seria o curso. Daqui a pouco ela entra na sala, eu não fico para trabalhar com isso de jeito nenhum, eu não sei do que ele fala, ele não isso, não é outro mundo, é outra coisa. Eu falei, peraí, eu quero. E fui, quer dizer, realmente ele vinha com uma formação totalmente distinta, era outra coisa, mas me atraía essas coisas, entende? Eu mergulhei, assim, de cabeça nas leituras, nas coisas. Eu ajudei vários anos ele, no começo da minha carreira.
E, então, eu dava seminário, a classe dividia, então eu trabalhei com Merleau-Ponty, com Descartes, com Spinoza, com coisa assim. Depois ele foi para a Unicamp, e agora eu não me lembro se ele já tinha ido para a Unicamp quando eu resolvi ir para a História. Mas eu me lembro que, eu me lembro bem porque foi no dia do enterro do Herzog, que eu estava dando um curso sobre Spinoza. E começou a me dar uma aflição, era tão abstrata a coisa ali no caso, porque tinha isso. A linha do Baltazar, ela era mais assim de uma abordagem estrutural, que você entra na, quando pegavam, não era da filosofia como história, né? Quando você pegava um pensador assim de um tamanho como Spinoza, você tinha que enfrentar, vamos assim dizer, o sistema, né? Eu lembro muito disso, quer dizer, de eu estar dando uma aula sobre Spinoza, os alunos de educação absolutamente desinteressados naquilo, e aquela abstração enorme e as coisas acontecendo, né? Então, eu me lembro assim que, eu me lembro, assim, se você perguntar, é como se fosse o dia que eu me decidi. Só que é evidente que não foi uma coisa isolada, que muitas outras coisas estavam acontecendo, quer dizer, eu não me lembro exatamente de que data foi, mas eu acho que eu tinha acabado de defender o mestrado. Eu acho que eu comecei a achar que justamente era legal eu ter a docência associada à pesquisa em História da Educação Brasileira. Eu não sei se já tinha começado uma movimentação para a institucionalização do curso de História da Educação Brasileira na graduação, porque essas coisas eu tenho na lembrança, mas eu até naquele papelzinho eu acho que eu datei um pouco, mas eu esqueci um pouco. Porque eu acho assim que estava acontecendo isso, quer dizer, então começava a haver um movimento de alunos e de professores, no sentido de que precisaria ter a história da educação brasileira. Eu acho que eu acabei entrando de cabeça nessa movimentação, porque eu também comecei a achar isso. Mas isso iria, vamos dizer, ficar mais. Eu não lembro exatamente, mas eu sei que isso estava em questão, a própria entrada. Eu tenho a impressão que no final da década de 70, a história da educação brasileira entra no currículo e eu vou ser a primeira professora de história da educação brasileira. Eu praticamente fiquei eu como professora nesse momento. Às vezes a Cíntia entrava, a Maria Lúcia, não, agora Burke também entrava, mas teria que. Talvez eu possa até achar as datas certinhas, acho que até naquele papelzinho que eu trouxe eu tenho, mas eu não estou lembrada. Quando eu me refiro a essa questão de que no dia da morte do Herzog eu tomei praticamente a decisão de ir para o campo da história, isso é verdade, na memória eu acho que é um registro muito forte, mas eu acho que tem muitas coisas que estavam acontecendo paralelamente que eu acho que até sem ela seria meio estranho, né? Dizer assim, bom, então. Uma delas, assim, é que eu tinha acabado de. Eu acho que, que isso foi posterior e eu tinha, se não acabado, estava em vias de ter acabado de defender o mestrado. E tinha, vamos dizer, gostado da pesquisa histórica. Acho que isso é uma coisa importante. Por outro lado, eu vinha tendo acho que não pode esquecer que nessa época também começou uma situação de abertura, né? Que, bom, ligada a abertura do Geisel, mas eu digo, mas teve uma abertura real do ponto de vista de entrada de livros, de títulos, e eu me lembro também que foi quando começaram a chegar os livros publicados em Portugal depois de 25 de abril. E que isso teve um impacto muito grande, né? E daí então eu me lembro de algumas leituras de eleição, assim, que nós inclusive andamos fazendo seminários, tudo. Quer dizer, eu acho que. Enfim, era o tempo, vamos assim dizer, das leituras ligadas ao que se podia chamar de um após-vendaval de 1968, né? E toda a época do reprodutivismo, essas coisas. Mas as leituras, embora eu tivesse lido Baudelaire, Sablé, Bourdieu, etc., mas as leituras que, para mim, me impactaram mais, elas não foram tão assim ligadas a esse cerne do reprodutivismo. De novo, tinha uma marca mais sociológica, né? Mas eu me lembro assim que eu trabalhei muito principalmente com dois autores, o Bernard Charlot,
do livro Mistificação Pedagógica, que eu trabalhava muito e levava para a sala de aula, trabalho com ele. E o SNIDES, tanto do Para Onde Vão as Pedagogias Não Diretivas, como da História Classe e Luta de Classe. Então, foram leituras assim, muito fortes, que tiveram assim, uma importância, tanto assim porque elas viraram leituras de seminários que nós, professores jovens, acabados de entrar, começaram a realizar e começaram a penetrar nos cursos e foram leituras que começaram a acontecer. E, bom, e, no meu caso, uma relação muito forte com Foucault, né? No final da década de 70 também foi o período que eu conheci o meu segundo marido e também então aí o contato com toda uma bibliografia que era a bibliografia dele e reforçando, por exemplo, eu me lembro que um livro muito impactante para mim foi o livro sobre Foucault escrito pelo Deleuze, foi um livro muito forte para mim. Então, e que essa indicação veio dele e também Bakhtin, e, enfim, e muitas discussões, às vezes nem leituras de coisas ligadas à linguagem. Eu acho que isso foi muito importante na minha formação, né? Que já tinha estado presente na relação com Baltazar, mas via filosofia analítica, e que agora voltavam via alguém que tinha passado pela linguística, sociolinguística, literatura, e que estava em processo de fazer o seu mestrado, ele fez um mestrado sobre o Guimarães Rosa, e vamos dizer, nessa discussão dos textos dele, depois foi uma coisa muito rica e muito formativa para mim. Então, acho que esse final de 70, começo de 80, e quando eu começo a fazer o doutorado, também quando eu começo a fazer doutorado, eu também saio para fazer cursos, eu fiz o curso com o Vefor, fiz o curso com o Martins, que na verdade era a leitura dos Grundrisse, do Marx, fiz cursos com Paulo Arantes, quer dizer, fiz cursos na filosofia, com Leblanc, quer dizer, enfim, eu abri muito a minha formação, seja do ponto de vista de disciplinas em que eu regularmente me matriculei, isso entre a década de 70 e começo de 80, seja, por exemplo, eu fiz um curso assim, que é um curso histórico da Marilena Chaui, que é o curso dela sobre integralismo. Assisti o curso junto com o Dedeca, com esse pessoal, né, da Unicamp. Então, assim, o Kazumi, da PUC, então, ou seja, eu assisti a conferência do Foucault lá na filosofia, quando ele, enfim, eu participei muito, quer dizer, foi uma época que eu tive uma vida muito mais, muito, esse intervalo que veio da minha separação do meu marido e o começo da relação com o segundo, e o intervalo que correspondeu justamente ao intervalo entre o mestrado e a entrada no doutorado, né? No doutorado, o curso do Vefor, por exemplo, eu faço regularmente. Também fiz curso na história, enfim, mas eu, antes de entrar no doutorado, eu fiz muitos cursos assim, vivia muito na filosofia e tive uma vida de USP muito forte, porque eu também passei a militar na DUSP, eu fui representante do conselho, eu fui do comando de greve da de 79, assim, caí de cabeça na greve, e isso também numa relação com o Baltazar. E uma coisa muito divertida também que eu fiz com o Baltazar foi que, não me lembro quando exatamente, mas que nós, ele até que tinha um movimento estudantil que estava tendo problemas, sendo reprimido, isso acho que por volta de 76, mais ou menos, 75, por aí. E que não havia nenhuma manifestação de apoio. Que ele falou assim, vamos passar um manifesto? E nós resolvemos passar um manifesto. E foi muito estranho esse manifesto, porque o Baltazar era muito desconhecido em São Paulo, e ele tinha feito doutorado na Bélgica, e ele era do Rio Grande do Sul, ninguém sabia muito bem de onde ele vinha. E eu, se sabiam, sabiam que eu era filha do Laerte, né? Então, quando sabiam, então aquele pessoal olhava desconfiado, aquele manifesto rodando, assim, de onde vem. Mas depois, com algumas pessoas que me conheciam, principalmente, eu destacaria entre elas a Heloísa Fernandes, que é muito minha amiga, foi, vejo pouco ela hoje, mas foi talvez a minha maior amiga, que deu esse aval, e daí então, eu sei que o manifesto foi efetivo, cresceu, parou nos jornais, e foi uma coisa interessante. Mas então toda essa experiência, eu acho que era uma experiência então política, uma experiência de uma leitura política, e a própria experiência da pesquisa e história, acho que foram, e paralelamente tinha essa coisa que estava começando, vim forte, né, começando a aparecer forte na USP, mas isso vai ser mais forte na década seguinte, de uma pressão muito forte para a entrada da história da educação brasileira na graduação. Bom,
Eu começo a dar aula de História e Educação Brasileira no final da década de 70. Eu passo para trabalhar com história, mas eu ainda fico com o pé na filosofia, me revezando, nesse período entre final da década de 70 e começo de 80. Né? Bom, aí as coisas mudam na faculdade, com a saída do Roque da chefia do departamento, a entrada do Celso Básico, e então, por meados da década de 80, esses elementos todos, né, eles foram convergindo para a ideia de uma grande reestruturação curricular e coisas assim. Eu participei, eu era da comissão, era eu, a Belmira e a Carmen Silvia, participando de uma comissão de reforma curricular que foi instituída pelo Campino em 1985, que na verdade não chegou a uma reforma, mas que fez uma discussão muito ampla, com participação de alunos, e foi muito rica essa experiência. Mas ela não aconteceu nada. Mas em seguida vem uma reformulação do currículo, e que mexe bastante com esse lugar e com esse modo de dar história da educação, né? E aí, assim, eu estou falando tudo isso porque, ao mesmo tempo que eu estou nessas ações, eu estou também dando a disciplina, né? Então, mas com isso, assim, essas redefinições foram sendo tais que realmente foi possível eu ficar só com a história. Mas teve uma iniciativa que eu acho que foi muito importante, que foi mais ou menos paralela a essa iniciativa de discussão curricular de 85, que aconteceu por volta de 86, 87, que foi a partir de uma solicitação do Celso Básico de uma reformulação das disciplinas do Departamento de Filosofia. Então, mas assim, uma solicitação de corredor, não era nada formal. Então, como eu e a Maria Lúcia, na ocasião Scheffler, estávamos muito insatisfeitas com o modo como a história da educação vinha sendo trabalhada, nós fizemos, e com essa questão de ficar esse atrelamento com a filosofia, e como existiam muitas questões de tensão interna no departamento, que tornava impossível você, na santa boa paz, né? Então a gente acabou tendo uma estratégia que foi a que possibilitou até hoje a distinção entre a área de história e de filosofia, que foi a de sugerir mais ou menos o seguinte, quer dizer, que a história da antiguidade, da Idade Média, ainda ficava com essa relação com a sociologia. Quer dizer, nós fizemos isso nas propostas dos programas, né? E a história moderna e contemporânea, ela começava a trabalhar nessa linha mais de uma história social e já com a presença do Brasil. Só que a gente não optou por fazer um curso de educação no Brasil separado da história geral. Então, isso foi muito interessante. Porque, então, o que nós propusemos na ocasião? Tinha muita história, né? Então, não me lembro mais o que foi com relação à medieval. Ah, inclusive porque nós dividimos um pouco os conteúdos, deixamos para o pessoal da filosofia, basicamente a Gilda Naessa, que eu acho que era a figura principal, para montar essa parte de história da educação como história das ideias ligada à antiguidade e à medieval. E nós nos debruçamos nas disciplinas que nós propusemos, que foram as seguintes. Hoje elas não existem mais, eu não tenho informação para dar, porque parece que o currículo de história, a presença da história foi muito reduzida nas últimas reformas. Mas, na ocasião, ela ficou muito interessante, porque a gente propôs assim, que a história moderna e contemporânea fosse dada com... integrando a história geral com a história do Brasil. Agora não me lembro em que momento que separava um pouco, porque separava também. Eu não sei se era... Não me lembro o corte que nós fizemos, eu não me lembro. Mas, de qualquer forma, tinha umas três disciplinas de história moderna e contemporânea. Tinha específica de história brasileira, eu acho que a partir, eu não me lembro de quando, mas daí fazia um corte que era só brasileira. E tinha duas disciplinas novas para trazer um pouco essa coisa da história social, que uma era a história da escolarização, isso em 86, por aí. E a outra era a história da infância e da família. Então, iniciativas assim, muito pioneiras que a gente trouxe, que mudou a cara. E esse currículo, ele durou até eu sair de lá. Estava vindo uma pressão para mudar, que eu me aposentei na USP em 1997. Então, esse currículo existia. Quer dizer, que ele funcionou mais ou menos uns 10 anos, era um currículo muito rico. Né? A partir desse currículo, que inclusive houve a contratação da Maria Lúcia Riusdorf, do Valdir Covila, banca que eu estive. Então, houve essa reformulação. E nessa montagem toda, eu era, basicamente, a principal professora de História da Educação Brasileira.
Eu acho que nessa questão da institucionalização da disciplina lá, eu acho que também foi muito importante, eu acho que isso depois eu posso falar, talvez à tarde, um pouco mais, não sei. Eu acho que tem uma questão muito importante que era dada pelo tipo de representação que os alunos e os professores muitas vezes tinham do papel da história da educação na docência. Que geralmente era a ideia assim, o que eles esperavam é que, primeiro, uma redução da carga, quer dizer, os grupos com os quais a gente teve que lutar, né? Eles esperavam que você tivesse uma redução da carga de história da educação, que achavam um absurdo que tivesse tanto, e queriam que fosse uma disciplina no começo, porque era a ideia assim, bom, então os alunos têm um quadro geral do que é a história da educação brasileira para a gente poder trabalhar. E isso era uma visão assim, muito que estava nas antípodas assim, daquilo que a gente pretendia, porque a gente queria justamente garantir essa perspectiva de atrelar ensino e pesquisa nessas disciplinas, e a gente lutava muito então pela manutenção, que era difícil de conseguir, acho que acabou não conseguindo, desse currículo largo. Né? Bom, quando houve a reforma curricular, consagrou, eu acho que quando nós propusemos, a coisa deu muita briga e a gente não conseguiu. Acho que foi um ou dois anos depois, quando veio uma reforma curricular, porque a outra era de baixo para cima, a que malogrou e que eu estava na comissão. Daí veio uma reforma de cima para baixo, com uma proposta de uma comissão, da qual eu também participei, mas que era uma comissão do departamento de mexer nas disciplinas do currículo, quando o professor Zé Mário era o chefe do departamento. Eu participei, a Marília Espósito também, e nós chegamos, e daí houve essa consagração dessa disposição que eu estou falando para você. Eu acho que antes disso houve uma certa acomodação, porque nós não conseguimos, deu muita briga, foi um período de muito enfrentamento para mexer com essa estrutura, foi bastante difícil. Bom, com isso, eu estou fazendo meu doutorado, eu defendo meu doutorado, mais ou menos na época que eu defendo meu doutorado é que essa mudança curricular se consagra, né? Então, já muda a situação de você ser doutor, você começa a entrar para pós, essas coisas todas, né? Esse primeiro período foi um período assim mesmo de luta por um espaço de trabalho, mas não no sentido do meu trabalho, no sentido assim de uma coisa que eu acreditava importante do ponto de vista de... Eu, às vezes eu digo assim, quando às vezes eu me apresento, eu sou uma espécie assim, eu sou uma militante da história da educação, porque eu acho que eu sou mesmo, entende? Quer dizer, e na verdade assim, eu acho que se por um lado tinha essa questão da tutela da filosofia, tinha a tutela da sociologia, que era a disciplina dominante e que, por exemplo, era o que permeava essa expectativa que eu estou me referindo, que eles querem a história da educação, que havia essa expectativa disso aí. Bom, eu acho que o tempo começa a mudar, acho que o meu doutorado acho que foi uma experiência muito importante para mim, porque eu acho que ele... Foi muito interessante isso, porque eu acho que ele impactou muito. E eu acho que ele irritou muito o Nagle, que estava na minha banca. Não devia se irritar, mas ele irritou muito. E em solidariedade ao Nagle, nunca ninguém me disse, mas eu acho que se produziu internamente no departamento uma certa, como é que eu diria assim, desconfiança com relação ao meu trabalho. Então, uma das coisas, por exemplo, que era crítica, era... E aí, aí entrava o Zé Mário, Maria Vitória Benevides, a minha banca de doutorado teve o Caio Navarro de Toledo, o meu orientador, a Maria Vitória Benevides, o Alfredo Bose e o Nagle. E eu diria assim que o Nagle quase teve um infarto, assim, ele ficou muito nervoso, porque ele também tinha uma relação comigo, ele tinha me passado material, e ele dizia assim para mim, Marta, quando eu falava as coisas para ele, que eu estava achando, eu disse, Marta, primeiro você descreva, depois você analisa. E eu falei, não, eu estou descrevendo. Eu descrevi. Só que não descrevi de uma maneira que... Bom, foi muito elogiado pelo Caio Navarro de Toledo do meu trabalho, assim, foi muito elogiado. Do ponto de vista do Bose, assim, ele dizia, é muito bom, mas como ficam os nossos heróis, né? O que acontece com isso? A Maria Vitória achou que eu tinha embananado totalmente o político, foi crítica.
E, bom, enfim. E ficou um clima, assim, que eu me lembro, inclusive, que o Nagy, quando ele esteve na banca da Maria Lúcia, Riesdorf, que aconteceu uma semana, ele disse assim, isso sim que é um trabalho de história da educação. Então, foi muito forte. E eu fiquei bastante baqueada, mas eu não sei por onde, por que canais, como que esse meu trabalho aí entra em pé. Ele começou a circular aqui no Rio, com Clarice, com a Ana Cristina, com pessoas que começaram a valorizar, com Zaia, quer dizer, ele, foi o Rio que salvou meu trabalho e a Amped, porque eram pessoas que estavam na Amped, porque o reconhecimento foi externo, porque eu acho que internamente, se não tivesse havido esse movimento, era assim uma visão de que eu tinha adotado uma linguagem jornalista, jornalística, de que eu tinha embaralhado as coisas, foi muito crítica, e eu acho que realmente ele rompeu, né? Hoje eu acho muito interessante isso, porque eu acho que isso diz do valor dele, né? Mas na ocasião aquilo foi difícil para mim. Agora, mas foi muito rápido, imediatamente. E daí a própria UGT da História da Educação, que eu agora também acho que foi a primeira vez que eu fui, foi em 87. Então, assim, coincide com esse movimento, né? Que começou a chamar, eu me lembro que, porque inicialmente esse convite estava sendo feito via pós-graduação, mas aí eu não sei exatamente como, mas eu me lembro que Clarice era a coordenadora do GT, convidou a mim e a Maria Lúcia, ela estava antenada no que estava sendo produzido, e num projeto de renovação da área, e então acho que ela pesquisava para saber o que estava sendo defendido, e ela convidou a mim e a Maria Lúcia Burke, para se expor, eu me lembro até na PED de 87, a gente fez uma exposição do trabalho. E daí eu me aproximei do grupo da Amped, que na ocasião ele era um grupo assim, que estava majoritariamente hegemonizado pela Clarice, pela Eliane Marta e pela Guacira Lopes Louro. Eu me identifiquei muito com o trabalho delas e comecei, comecei a ficar muito ligada. Daí veio aquele convite para escrever aquele texto. Aí já quando a Guacira era a coordenadora, aquele convite para escrever o texto com a Clarice, que foi um texto que, nossa, circulou o Brasil inteiro, até hoje é citado, tudo. Agora, depois o momento em que eu estou na coordenação do GT, eu vou falar depois. Porque nesse momento é um momento que está acontecendo muita coisa, né? Quer dizer, então, assim, de repente eu estou legitimada, vamos assim dizer, por esse caminho externo, embora eu tivesse o título, né? A minha sorte foi que as reações ao meu trabalho foram instigantes na defesa. Eu fiz uma defesa brilhante, isso ajuda muito, né? Porque, assim, às vezes, eu me lembro que no meu mestrado elogiaram tanto, eu não tinha o que dizer. Às vezes, quando vem alguém te fazer um monte de críticas, dependendo do seu temperamento, você se solta. E eu fui muito bem, assim, na defesa. Então, quer dizer, não é eu pintei essa coisa interna, assim, mas não era tanto, porque tinha limites o que podia ser feito, porque era uma situação bem pública, tinha muita gente assistindo, e eu efetivamente tinha me saído muito bem. Mas também junto, acho que essas coisas são importantes, o poder está mudando de mãos lá, né? Então, as pessoas que passam a ser fortes no departamento é o Zé Mário Pires Azanha e o Celso Baisgo, pessoas que na ocasião eram muito próximas, que eu era muito ligada a eles. E inicialmente o Celso vai para o departamento, depois vai para a diretoria, e é nessa situação que começam a acontecer três coisas juntas. Uma é quando o Celso é diretor e o Zé Mário, acho que em 89, é um projeto que causou muita polêmica lá dentro, mas que eu acho que foi um projeto que teve um impacto muito grande na Faculdade de Educação, e não sei se nas outras unidades, que foi o convênio BID-USP, que foi um programa de um intercâmbio interinstitucional, apoiado pelo BID. E a ideia do convênio foi muito interessante, porque a ideia era que as unidades formulassem os seus projetos para inserção da pesquisa. A ideia era a inserção da pesquisa na instituição. E o convênio consistia simplesmente em financiar coisas como a CAPES, financiar, mas idas e vindas de professores, mas para fomentar a pesquisa institucional mesmo. E a estratégia que o Celso adotou foi uma estratégia que
produziu muita polêmica lá dentro e uma reação muito forte do Departamento de Administração, que considerou um esquema assim, de cima para baixo, que foi pedir ao Zé Mário que fizesse um programa, eu acho que é muito importante isso, que conseguisse abrigar os diferentes departamentos, as diferentes possibilidades de pesquisa dos departamentos. Então, ele escreve esse programa, que é o Cultura Escolar Brasileira, que está publicado, né, coisa. E a ideia era que, a partir daquele programa, fosse desenvolvido. Então, eles conseguem aprovar na congregação a ideia de que um representante por departamento fizesse, vamos dizer, esse meio de campo de transformar aquilo efetivamente num programa, né? E daí eu fui escolhida pelo departamento, a Belmira pelo departamento de metodologia e o departamento de administração não entrou porque achou que o processo assim de cima para baixo foi, houve muita polêmica com relação a isso. Mas enfim, daí eu e a Belmira, nós decidimos que nós iríamos pedir, nós mandamos uma carta para todos os professores dizendo que aquele era o projeto e que as pessoas se organizassem em grupos, fizessem subgrupos, recortassem, apresentassem o projetinho, quer dizer, como que, na especificidade do trabalho delas, elas poderiam desenvolver isso, né? Desenvolver a pesquisa e um plano de intercâmbio. Nesse período de 93, 97, que eu fui coordenadora do GT da AMPED, eu acho que justamente estava havendo uma mudança muito grande no campo, né? Quer dizer, então, havendo uma procura muito grande, uma solicitação muito grande e, de participação, de apresentação de trabalho, a ponto de, da minha experiência, estar se desconfigurando essa característica que tinha o grupo, de um grupo de pesquisa, né? De um grupo de trabalho. Bom, paralelamente a isso, acho que é preciso dizer que estava em curso toda a questão da organização de uma sociedade brasileira, né? Quer dizer, com iniciativas outras que estavam aparecendo paralelamente na articulação dessa sociedade brasileira com sociedades internacionais. Eu acho que é um período em que a realização de congressos foi uma tônica, né? E eu acho que eu, como coordenadora do GT, eu tive uma participação muito grande nisso. A primeira delas, eu diria que foi no início da organização do Luso Brasileiro, né? Quer dizer, que eu fui chamada, quer dizer, a ideia originária acabou surgindo num almoço, né, com o Rogério Fernandes, a Elza Nadai, a Eliane Marta e eu, que, assim, trocando conversa num almoço do ISH, mas por que não? Eu não me lembro quem foi a pessoa que acenou com a possibilidade de fazer esse luso, né? Quer dizer, começar a organizar esse luso. Na verdade, eu estava nesse grupo porque eu não conhecia o professor Rogério Fernandes nessa ocasião. Quem conhecia era tanto a Eliane Marta como a Elza Nadai. E eu estava nesse grupo, basicamente, eu acho que por conta da Elza Nadai, porque ela chegou para o Rogério Fernandes e disse, olha, aqui nós temos a pessoa que, nós não temos uma sociedade baseada em sua educação, ele era presidente da sociedade portuguesa na ocasião, nós temos a pessoa que é a coordenadora do GT. Então foi realmente como coordenadora do GT, levada pela mão da Elza Nadai, que eu participei desse grupo inicial e, nossa, foi uma ideia que deu muito certo, né? E, por outro lado, acabei também por ter bastante participação em alguns dos eventos da Ibero-Americana, né? E, mas eu acho assim que a coisa que mais me absorveu enquanto eu estava na AMPED foram os entendimentos com relação à Fundação da Sociedade Brasileira de História e Educação. Eu acho, sinceramente, que a entrada do GT, a participação do GT, vamos dizer, a colaboração do GT, a possibilidade de ter saído uma sociedade e não uma outra sociedade paralela, fora do GT, a mais do GT, dependeu muito da direção que eu dei, porque eu entendi, eu acho que até, eu imagino que algum por exemplo, não sei se Clarice concorda com isso, você entende? Às vezes eu acho que não, talvez não tivesse sido a decisão dela, não sei, eu nunca conversei a respeito. Mas eu entendi que a melhor coisa seria dialogar com, no caso, o grupo do CDBR e tentar chegar a uma,
a uma proposta comum. A minha avaliação passava por uma série de coisas, mas que tinham a ver diretamente com a própria estrutura do GT. Porque como ele não tinha pessoas fixas, né, na verdade, quer dizer, não tinha como tentar ter procedimento de manter um certo perfil anterior e de coisa, porque, enfim, teriam qualquer pessoas vindas de qualquer parte dessa produção historiográfica que teriam possibilidade de estar ali. Por outro lado, que o crescimento da produção de história da educação a nível internacional exigia que se tivesse uma estrutura, vamos dizer, que pudesse se autofinanciar, que pudesse representar. E eu tive uma visão muito clara disso quando eu fui convidada, em 1996, para participar de um evento do latino-americano, do Encontro Ibérico, de Portugal e de Espanha, né? Nessa ocasião, a Gabriela Ossenbach estava organizando uma mesa e estava em pauta a organização da sociedade latino-americana, né? Eu me lembro assim que por quem estava sendo representando os brasileiros era o Zezo pelos DDBR. E o professor Rogério Fernandes, vendo aquilo e sabendo que tinha AMPED, que tinha tudo, me conhecendo, ele chegou para a Gabriela e disse: não, é preciso garantir a presença da AMPED. E eu fui, do GT da AMPED. Só que quando eu quis ir, não houve quem me financiasse em lugar nenhum, porque não havia tempo hábil para eu pedir recurso, mas mesmo para pedir recurso, como que eu podia pedir se eu não tinha um trabalho escrito para apresentar, né? Na faculdade não me deram recurso porque eu não tinha um trabalho escrito para apresentar, né? Eu podia até ter pensado nisso, tivesse mais. E a AMPED não podia dar recurso também, então eu fui às minhas custas, né? Eu acho que eu consegui algum auxílio, alguma coisa, não me lembro direito, mas às minhas custas. E essa questão me colocou isso mesmo, quer dizer, como que nessa conjuntura um coordenador de programa... E, por outro lado, eu achava que com o surgimento da sociedade, talvez o GT pudesse readquirir a sua fisionomia, não sei avaliar, porque a minha participação ultimamente tem sido insuficiente. O que parece claro é que é uma instância de legitimação importante, né? Você ter um trabalho aprovado no GT da AMPED é mais difícil do que você ter um trabalho em congresso, né? Eu acho que ele continua funcionando desse jeito, com certeza. Eu avalio como muito positivo essa abertura que, logicamente, facilitada por todo esse processo de globalização, pelas exigências de agências internacionais e nacionais, desse intercâmbio enorme que existiu, né, e que vem existindo entre sociedade, educação, entre historiadores da educação. E acho que é muito interessante, agora como avaliação de campo, né, toda essa proliferação de estudos, essa quantidade de estudos, essa vitalidade dos estudos. Eu acho muito interessante. Agora, eu acho que, como avaliação de campo, eu acho que tem algumas tarefas que ainda não estão feitas, né? Quer dizer, eu acho que... eu diria assim que falta um pouco uma interlocução mais forte em cada tema, com uma produção anterior. Né? Quer dizer, falta essa coisa da pesquisa avançar, porque fulano foi até aqui, o outro vem até ali. Eu acho que isso não está existindo ainda. E o outro problema que eu acho é que muito da entrada da história cultural foi muito prejudicada por uma coisa que ela meio virou moda e que teve muita adesão com muito pouco fundamentada. Quer dizer, então, eu acho que houve uma certa, diria, em muitos casos, uma certa banalização, uma certa... Entende? Quer dizer, eu acho que... E com o risco de repente, você jogar na lata de lixo, porque, enfim, tem que partir para outra coisa, porque esse daí... Não, eu acho que não. Eu acho que a história cultural tem... Enfim, as proposições da história da chamada nova história cultural, elas têm, assim, muito a oferecer do ponto de vista da reflexão, do avanço da pesquisa, do avanço de certas linhas de pesquisa, de certos temas que estão ainda muito incipientes, né? E que seria interessante, assim, se avaliação, que eu acho que seria interessante
que ela não fosse a única coisa a dominar, né? Quer dizer, que você tivesse outras entradas, outras coisas, mas que fosse realmente um tipo de trabalho prestigiado, que às vezes eu temo que ele seja uma coisa que, com relação à qual já esteja até muita gente querendo marcar distanciamento por ter se banalizado, por ter, sabe, uma coisa desse tipo. Então, eu acho que não é para ser uma coisa para tudo, não é para você ter uma perspectiva dessa para fazer caber qualquer objeto, qualquer coisa. Eu acho que não é para ser única, não é para ser coisa, mas eu acho que é uma perspectiva importante. Eu acho que é importante, é fértil, e que eu acho um pouco que no campo, se muitas vezes, eu acho que teve dois problemas que eu acho, que a entrada da eu não tenho uma avaliação tão atualizada sobre isso, mas eu, no momento que eu me debrucei sobre isso, eu tinha feito. Pode ser que isso tenha mudado, eu não tenha me dado conta. Mas eu acho que teve dois impactos negativos, eu diria assim, que não eram necessários, mas que aconteceram. Uma delas é um pouco aquilo que eu digo assim, vem um temário novo, né? E você, de repente, o risco é uma coisa que eu trago naquele meu texto, Fronteiras do Conhecimento, que eu falei lá na UFMG, naquele evento, que é uma coisa assim, que de repente parece que aquilo que é vamos dizer, o núcleo duro da disciplina fica às vezes meio abandonado, porque novos temas, novas coisas entram e você deixa de... Acho que, nesse sentido, falta essa reflexão e essa interação com a pesquisa produzida num duplo sentido, tanto no sentido assim, de avanço do conhecimento, como de uma interação mais dialogada, mais crítica, mais de uma retomada dos temas sobre outras perspectivas, né? De não abandonar o terreno. Acho que não é que foi abandonado, mas acho que houve uma certa tendência, de certo modo, para abandonar aquelas questões mais clássicas que vinham. E a outra é uma apropriação, às vezes, muito apressada de alguns conceitos, de algumas coisas, que deu origem, em alguns casos, a uma produção bastante complicada, né? Quer dizer, então, eu acho que às vezes acaba depondo contra a própria coisa. Eu acho que é um pouco o fenômeno que ela sofreu por conta de ter sido moda. Não sei se ainda é, né? Mas eu acho que seria interessante perguntar a que demanda ela vinha responder, porque eu me surpreendi como que naquele curso que pretendia ser uma simples prestação de contas, ele começou a desencadear. Quando a primeira vez que eu fui para a PUC também dar um curso, aquilo deu a maior polêmica. Assim, então não é uma relação com aquela turma, entende? Que foi com aquela turma, mas depois, por exemplo, com muitas turmas da PUC, onde essa coisa era mais visível, né? A ponto, às vezes, de produzir situações até complicadas para mim, porque as pessoas aderiam de tal forma, absolutizavam tanto, que às vezes parecia que eu estava desqualificando, né? Sem ter a percepção de que, a meu entendimento, que eu estava lá trazendo esse tipo de contribuição para a discussão, né? Mas as pessoas muitas vezes se apaixonavam de tal modo e passavam a invalidar as coisas, eu não sei, enfim. É um pouco isso. Eu acho que a gente não pode deixar de pensar o campo com relação a essas cobranças das agências, né? Que te forçam muitas vezes a uma produção, né, meio corrida. E eu me lembro, gosto sempre de me lembrar que uma colega minha, não vou dizer o nome, uma vez, logo no começo da carreira, publicou um artigo no jornal e o orientador dela, que era meu orientador, ficou louco da vida. Disse assim, que era um absurdo, que aquilo era um oportunismo. Um artigo sobre o assunto que ela estava pesquisando. Que o Kant tinha demorado 20 anos para escrever Crítica da Razão Pura. E que esse negócio de você começar a escrever sobre um... Essa é a formação, ali isso é interessante, porque essa foi a formação que eu recebi, certo? Então, a minha geração na USP passou de uma coisa desse tipo por uma cobrança do modo como está hoje. Mas é interessante pensar esse contraste, né? Quer dizer, então, não que eu queira que todo mundo fique esperando o Kant, mas foi só para ver o contraste e a rapidez da mudança, né? Foi uma coisa assim, isso ela... Na época que eu estava, não sei se no mestrado ou no doutorado, que ela também, essa colega também estava. E você vê, depois, já a partir da década de 80, isso já está posto, né, com toda a força. E, bom,
não sei se podia falar mais, muitas coisas, mas eu acho assim... É, eu acho que uma outra coisa importante no campo foi, e aí eu acho que eu tive um papel importante, nesse sentido, do ponto de vista da pesquisa também, foi essa coisa dessa desmontagem de um paradigma anterior. Né? Quer dizer, eu acho que para gerações novas não fica muito claro como isso era importante. Mas um discurso sociológico da educação, o modelão, Fernando Azevedo, acho que pode ser testemunha disso a própria resistência que eu encontrei com relação ao meu doutorado. Né? E eu acho que isso, para mim, não é só uma questão de substituir um modelo de interpretação por outro. É alguma coisa que põe em cena a concepção da pesquisa histórica. Entende? É uma concepção de pesquisa histórica, porque é toda a ideia de romper com essa coisa de que você tem o quadro feito e que você vai fazer a pesquisinha lá dentro. Aquilo um pouco que eu achava que tinha sido até a minha formação. Né? E aí... O que foi fundamental nesse trabalho não foi a qualidade dele, tudo bem, acho que ele tem qualidade, mas foi a forma como eu, a partir das fontes primárias, eu questionei representações estabelecidas, né, e desloquei essas representações. Mais do que questionar, eu desloquei. Eu acho que, do meu ponto de vista, é um conceito muito importante, que eu acho que não está suficientemente interiorizado na uma questão, um conceito e uma questão, interiorizado na prática de pesquisa dos historiadores, é esse conceito de deslocamento. Né? Porque eu acho que você teria... Uma coisa é você criticar com argumentos sólidos, blá, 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 uma versão estabelecida, que é muito importante, e eu acho que isso é bem acadêmico. Né? Mas eu acho que existe alguma coisa que se opera nessa mudança de paradigma, que é da ordem do deslocamento. E, por exemplo, se você vai encontrar isso explícito, por exemplo, num Certeau, você vai encontrar isso, de certo modo, no Foucault, quer dizer, você está deslocando. Não tem como você argumentar solidariamente. Tem questões que você pode ter argumentação, mas com essa questão do paradigma, com essa questão da coisa, não tem como. Né? Então, essa coisa do deslocamento, eu acho que, modéstia à parte, foi uma questão que eu fiz no meu trabalho. Então, fica até difícil saber como que eu critico. Né? E aí, talvez fosse o caso, né, de até referir a um recente artigo publicado nessa educação que tenta fazer comigo isso e que eu fui convidada a fazer e eu não quis fazer. Porque eu acho que não é por aí. Eu inclusive, acho que há, inclusive, um mau entendimento do meu trabalho na coisa. Talvez pudesse até partir para uma conversa nesse sentido de coisa, né, com a pessoa, mas, assim, eu acho que não é muito o caso de entrar numa polêmica em torno da interpretação, porque isso é cair no outro território, você entende? É cair num território que tem um tipo de argumentação e de justificação e de prova que é de uma outra ordem. Tá certo? Então, não tem muito como você... Eu acho que isso é importante. O que a gente fez, né, tem feito na história da educação, é um deslocamento. E, às vezes, esse deslocamento não está bem deslocado. É um pouco isso.